rakasete lebraso te marakas. Recosete ricalabrose te marakas. Oh. Hallelujah. Just want you, nothing else, nothing else, nothing else. I just want you, nothing else. Glórias a Deus, glórias a Deus, glórias a Deus. Shalom Adonai. Amados em Cristo Jesus, estamos mais uma vez aqui na Palavra em Casa, para partilhar uma palavra do Senhor. Aleluia! Eu glorifico a Deus pela tua vida. Glorifico a Deus pela tua família, glorifico a Deus pelos teus filhos, glorifico a Deus pelo teu emprego, glorifico a Deus, oh, pela tua vida em Cristo Jesus. Seja louvado e engrandecido o nome do Senhor nesta noite, nesta live, no final deste dia. Louvado seja o nome do Senhor. Queridos e amados no Senhor, eu gostaria de partilhar hoje com vocês uma palavra abençoada. Como eu disse, a palavra de Deus, que em si já é uma bênção. A palavra de Deus é uma inspiração do próprio Deus para o homem, a fim de que nós possamos nos dirigir, a fim de que nós possamos nos orientar, a fim de que nós venhamos a seguir um padrão de vida e sermos diferentes dos demais povos nesta terra. Não que Deus com isso queira separar, preferindo alguns e deixando outros, mas é que o padrão de Deus foi criado para que todo homem pudesse cumprir. Desta feita, Deus escolheu um povo para que, por meio deste povo, ele pudesse fazer com que a sua palavra fosse praticada, a fim de que outros povos também pudessem ouvi-la e pudessem praticar, em nome de Jesus. Abra a tua Bíblia neste momento, você que está conectado aí, você que está do outro lado, você que me assiste, você que neste momento está ligado à página, à Palavra em Casa. Abra a tua Bíblia no livro de Daniel. Vamos meditar em Daniel, capítulo 3, versículo 25. Vamos meditar em Daniel 3, 25. E diz assim a palavra do Senhor. Ou melhor, eu vou começar pelo 24. 24 diz o seguinte: então o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa. Falou e disse aos seus capitães: não lançamos nós três homens atados dentro do fogo? Responderam e disseram ao rei: é verdade, ó rei. Respondeu e disse: eu, porém, vejo quatro homens soltos que andam passeando dentro do fogo e nada há de lesão neles.
E o aspecto do quarto é semelhante ao Filho dos deuses. Pai, te louvamos nesta noite pela tua palavra. Faça com que a tua palavra, Senhor, testifica nos corações daqueles que estão conectados neste momento e aqueles que haverão de assistir depois. Testifica a tua palavra e abençoe aquele que assiste, como a tua palavra já é abençoada, lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Diz a tua palavra que ela é, assim é. E oro porque creio, e creio porque oro. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Aleluia. Amados irmãos em Cristo Jesus, aprove a Deus nesta noite colocar em meu coração falar sobre o tema Na Babilônia, ande com Deus. Por quê? Este tema foi extraído de um livro escrito pelo profeta Daniel. Daniel foi um profeta do Senhor e Daniel foi levado cativo para a Babilônia junto com mais 3 amigos e não só com povo judeu, porque Daniel também era judeu, juntamente com o rei Jeoaquim, que era irmão do rei Joacás, e ambos filhos do rei Josias. Josias foi um rei na Bíblia que, quando começou a governar em Israel, ele fez o que era bom aos olhos do Senhor. O rei Josias foi um rei que reparou o altar de Deus. O rei Josias foi um rei que, quando começou a governar, fez conforme Davi, seu pai, diz a Bíblia no livro de Reis, segundo livro de Reis, a partir do capítulo 20 em diante. E o rei Josias foi um rei dedicado ao Senhor. Foi um rei que mandou reestruturar a Israel. E quando reestruturaram Israel, encontraram algumas partes da palavra de Deus que haviam desaparecido em Israel. E naquela altura, os servos de Deus que ministravam a palavra e que trabalhavam perante a presença do rei Josias, trouxeram esses manuscritos e disseram: rei, achamos o manuscrito. Estava perdida a palavra do Senhor. E quando o rei Josias achou e viu, pediu aos homens que lessem, e eles começaram a ler, encontraram festividades que em Israel já não era celebrada, como a Páscoa do Senhor. E o rei Josias, conforme aquilo que ele ouvia ser lido da palavra que havia sido encontrada, que estava perdida na casa de Israel, o rei Josias começou a ordenar que tudo que estava escrito na palavra se cumprisse, fosse feito. E Deus se alegrou muito. Mas quando o rei Josias morre, o povo de Israel em Jerusalém selecionou um de seus filhos, chamado Joacás, e começou a reinar em lugar de seu pai Josias, que fez tudo quanto era bom aos olhos do Senhor. Mas quando Joacás começa a reinar, Joacás não procedeu como o pai dele, Josias, havia procedido. Joacás peca e faz mal ao que era aos olhos do Senhor. E Deus manda Faraó Neco do Egito tomar ao rei Joacás, que havia substituído seu pai,
E puni-lo, então, assim, levou-o para o Egito e aí matou. E o rei e o faraó Neco do Egito pegou a um dos filhos de Josias, que é Eliaquim, e colocou-o como rei. Dessa vez já não foi mais o povo de Israel quem selecionou este rei, mas foi o faraó do Egito, que pegou no rei, ou melhor, num dos filhos do rei Josias, e o fez rei no lugar do seu irmão Joacás. E o nome deste era Eliaquim. Mas o faraó do Egito, o faraó Neco, deu o nome de Jeoaquim. E este rei Jeoaquim, acontece que ele foi colocado pelo faraó Neco para facilitar o faraó naquilo que era o seu desejo com a terra de Israel. Oh, tirar os dividendos e os bens da terra de Israel, a produção do ouro, ele queria tomar posse de alguns utensílios que eram riquezas e bens de Israel. E ele coloca um rei que podia lhe favorecer para que ele tirasse partido da situação. E este rei Jeoaquim, que era Eliaquim, foi-lhe mudado o nome. Era como que um rei fantoche. Não era um rei que dava sua vida pelo povo. Não era um rei que foi eleito pelo povo de Israel a consenso mútuo para governar em Israel, em Judá. E desta feita, este rei, quando entrou, rei Jeoaquim, começou a reinar em Israel, fez mal ao que era aos olhos do Senhor, pecou contra Deus. Este rei era um rei que começou bem, mas depois não continuou a fazer o que seu pai Josias fazia, reto aos olhos do Senhor, conforme Davi, seu pai, fez. Porque estes reis que são mencionados neste livro, e segundo esta ordem de que Daniel entra em cena por causa dele, são reis da tribo de Judá. Porque Judá, Israel, depois se tornou num reino dividido, em que o filho de Salomão, Roboão, ficou com a tribo de Judá e mais uma outra tribo. E o restante das tribos de Israel ficaram com Jeroboão, servo de Salomão. Então, nessa linhagem da tribo de Judá, entra em cena um rei que foi colocado por um faraó para fazer aquilo que faraó queria. E quando o rei Jeoaquim peca contra Deus, o rei Jeoaquim foi um rei que depois começou a profanar o altar do Senhor. É um rei que matou o profeta Urias. O livro de Jeremias testifica. Era um rei que manchou Israel com sangue inocente. E Deus não se agradou de Jeoaquim. Então Deus envia Nabucodonosor para punir ao rei Jeoaquim. Foi ali que Daniel, Ananias, Misael e Azarias entram em cena. Eu contei essa introdução para que você pudesse perceber, você que me assiste do outro lado, para que você pudesse entender o porquê que se deu a história de Daniel na Babilônia. Porque quando este rei é levado cativo para a Babilônia, este rei Jeoaquim foi levado para a Babilônia cativo, não sozinho, mas ele foi com as suas mulheres, com a sua mãe, com todos os seus servos, seus generais, os seus militares, os seus tropas e o povo que com ele estava na terra de Israel, em Judá, Jerusalém,
que antigamente era chamada Jebus, e que quando Davi tomou Jebus, deu o nome de Jerusalém, na terra de Jerusalém, onde estava a tribo de Judá, governada pelo rei Jeoaquim, só restaram as famílias mais pobres daquela terra, porque Nabucodonosor achou por bem não os levar, porque esses não podiam dar nenhum contributo na terra da Babilônia. Então foi aí aonde, dentro da Babilônia, no cativeiro, se acharam quatro jovens que, desde que entraram na Babilônia, decidiram andar com Deus. Aleluia. Estes quatro jovens decidiram fazer diferente ao que era aquilo que o seu rei havia feito. Amados irmãos, querido em Cristo Jesus, minha irmã, você que me assiste do outro lado, imagina que uma nação é levada cativa, presa por uma outra nação. Desde o seu presidente até os mais altos governantes que trabalham diante do governo do determinado presidente que foi levado cativo, juntamente com alguns dos povos que tinham uma instrução e uma educação boa. Se o presidente que foi levado cativo já está a obedecer o novo rei que lhe levou cativo, não é normal ou suposto todo aquele que foi com ele somente se curvar e se dobrar perante ao novo rei que lhes tomou posse? Quer dizer, se o rei, nosso rei, já foi levado preso, nós também não devíamos obedecer, porque se o mais alto mandatário da nação está preso, quem somos nós para dizer alguma coisa contrária àquilo que o rei Nabucodonosor está a dizer? Quer dizer, agora ganhamos um novo rei. E esse novo rei chama-se Nabucodonosor. Quer dizer que as ordens do rei Jeoaquim já não têm mais nenhum peso. E como ele era um rei fantoche, não conseguiu se posicionar, pecou, Deus lhe puniu. Então todo o povo também começou a agir como o rei, obedecendo apenas aquilo que lhes mandavam. Mas acontece que, com Daniel, Ananias, Misael e Azarias, não foi assim. Começou diferente, porque estes quatro jovens não eram jovens que foram parar na Babilônia por sua livre e espontânea vontade. Alguém pecou, e no pecado deste indivíduo, eles também foram afetados. Amados irmãos, existem vários tipos de pecado e várias dimensões de pecado. O pecado que acontece nesse livro de Daniel é um pecado que é chamado pecado nacional. Este pecado faz com que a nação inteira seja punida por causa de um só indivíduo. Mesmo que nesta nação existam pessoas fiéis a Deus, mas ainda assim, a punição vem porque Deus é o Deus que estabelece os reis, que estabelece os presidentes, que estabelece qualquer tipo de governo. Por isso, todo governo que entra na presidência ou no mandato de um determinado país foi aceito e instituído por Deus, mesmo ele sendo ímpio, que é o caso de Nabucodonosor. Nabucodonosor não era hebreu, Nabucodonosor não era judeu, não era de nenhuma tribo de Israel, não era benjaminita, não era rubenita, não era judeu. Nabucodonosor era um rei babilônio. E este nome Nabucodonosor também é o nome de um dos deuses dele. E era hábito os reis
que não eram reis de Israel, da nação eleita, darem nome a outras pessoas, ou melhor, a todo mundo que eles quisessem levar para a sua nação. No caso, o faraó Neco deu o nome a Eliaquim, filho do rei Josias, Jeoaquim, que é o rei que está aqui no, descrito no livro de Daniel. Aleluia! E Nabucodonosor, para comprovar a minha teoria, a minha teologia, quando ele leva cativo ao rei Jeoaquim, visto que Jeoaquim já era um nome dado por um indivíduo que não era israelita, não tocou no nome de Jeoaquim. Mas ele diz, dentre os filhos de Judá, tira, seleciona aqueles que são inteligentes, aqueles que são entendidos em letras e sabedoria, aqueles que são destacados dentre todos eles, e traga para eles servirem perante mim. Nabucodonosor fez essa afirmação. Então, o eunuco do rei Nabucodonosor selecionou alguns da tribo de Judá. E dentre esses que ele selecionou vieram Daniel, Ananias, Misael e Azarias. Quatro jovens que foram selecionados. A Bíblia diz que esses quatro jovens não eram jovens normais. Estes quatro jovens tinham seus próprios nomes. Daniel era Daniel. Ananias era Ananias. Oh, aleluia! Misael, Misael. Azarias, Azarias. Aleluia! Estes quatro jovens, o rei Nabucodonosor mandou que eles recebessem um outro nome. Amados irmãos, deixa que eu vos diga, vou pegar aqui a minha Bíblia, que é uma Bíblia de estudo, e eu vou vos dizer o seguinte. O nome de Daniel significa Deus é meu juiz. Aleluia. Mas o rei Nabucodonosor decidiu mudar o seu nome e colocou-lhe a Daniel. O rei Nabucodonosor lhe deu o nome de Beltesazar. Beltesazar, que significa Bel proteja a sua vida. Quem era Bel? Bel era um deus babilônio. Um deus da Babilônia. Aleluia. Bel não era o deus de Israel. Por isso é que o nome dele ele meteu Beltesazar. Oh. Quer dizer, Nabucodonosor estava a dizer, vocês em Israel têm um deus. Porque Daniel é a inicial do nome de Deus. Quando você encontra em algum nome ou em algum sítio escrito El, estão a te dizer que aquele El é ele, significa Deus. É por isso que nós falamos Elohim. El Shaddai, Deus Todo-Poderoso. Aleluia. Então, o nome de Daniel tinha assim, Daniel, Deus é o meu juiz. E Nabucodonosor trocou, está a dizer, Daniel, agora já não, você já não vai ter a identidade do teu nome, Deus é meu juiz. Você agora vai ter a identidade do nome do meu Deus, Beltesazar, Deus, Bel, proteja a sua vida. My God. Ananias significa, o Senhor demonstra a sua graça. Ah. E ele pegou em Ananias e lhe deu o nome de Sadraque. Amados, o nome de Sadraque
Segundo alguns estudiosos, eu estou a ler na minha Bíblia de Estudos. Segundo alguns estudiosos, o nome de Sadraque, o nome Sadraque, que ele foi, que Ananias recebeu na Babilônia, significa sob o comando de Aco. Aco também é um deus da Babilônia. Os irmãos estão a ver, os irmãos estão a entender. Ananias significa o Senhor demonstra a sua graça. Quer dizer, o meu Deus de Israel, na minha vida, ele demonstra a sua graça. Mas Nabucodonosor está a dizer, agora já não é mais o teu Deus que demonstra a sua graça. Agora é você, Ananias, agora é Sadraque. E quer dizer que esse Sadraque significa sob o comando de Aco, um deus babilônio. Ele começou a tirar o nome dos deuses de Israel, ou melhor, o nome do Deus de Israel, e começou a colocar o nome dos seus deuses nesses jovens. Vamos lá, vamos continuar. E aqui outra vez, tem agora aqui o nome Misael. Vocês veem Misael. Misael significa quem é como Deus. Se você fizer um clareamento desse nome, é só pensar no anjo, no arcanjo Miguel. É o mesmo que Misael, é o mesmo que Miguel. Por isso é que quando Satanás disse, eu subirei e chegarei aos altos céus e serei mais do que Deus e sentarei no seu trono. Naquele dia nasceu Miguel, arcanjo Miguel. Porque Deus respondeu, os céus responderam, quem é como Deus? Nasce o arcanjo Miguel, que não é um simples anjo, mas é o chefe dos anjos. Oh, rebrosete maracas. Quem é como Deus? Aleluia. E nesse nome, quem é como Deus? De Misael, Misael, o rei Nabucodonosor meteu assim, quem é como Aco? Oh, meu Deus. Vamos avançar. E Azarias, o nome de Azarias significa o Senhor ajuda. E ele aqui está a colocar o nome de Azarias Abednego. Quer dizer, significa servo de Nebo. Nebo é uma outra maneira de falar Nabu, que é Nabucodonosor. Quer dizer, Azarias é servo de Nabucodonosor. E Nabucodonosor também é nome de um Deus. Aleluia. Lhes deram esse nome. Quer dizer, o que o rei Nabucodonosor estava a fazer com esses jovens era lhes nacionalizar na cultura Babilônia. Quer dizer, vocês aqui na Babilônia esquecem já essa coisa de que Deus é meu juiz, essa coisa de que o Senhor ajuda, essa coisa de que quem é como Deus, e essa coisa de que Deus ajuda. E a partir de hoje vocês começam a ter um outro nome. Quem é como Aco? Meu Deus, já não é mais o vosso Deus. Porque se eu vos derrotei, vocês, a partir do vosso rei, rei Joaquim, nação de Israel era a nação que era conhecida como a nação invencível. É por isso que a Bíblia diz, e nós cristãos, evangélicos, pentecostais, falamos muito bem e dizemos o seguinte, que nosso Deus nunca perdeu nenhuma guerra. Então, quando você vê um cristão a perder uma batalha, significa para os judeus que esse cristão pecou contra o seu Deus. E o seu Deus está a mandar outros reis que são ímpios punirem. Quer dizer, você pecou, eu vou mandar agora te punirem pelo teu erro. Porque Deus é um Deus justo. Deus não é aquele pai que dá sambapito no filho, mesmo sabendo que o filho errou. Não. Deus não é aquele pai que
Deixa só já andar. Ontem ainda estávamos a conversar, isso é a minha esposa, os nossos filhos. Deus é um Deus justo. Quando Deus te escolhe, te seleciona, quando Deus te chama para a sua obra e você não responde como Deus estabelece, então aí você recebe o juízo de Deus. É por isso que Daniel disse, não, no nome de Daniel está, Deus é o meu juiz. Então, como é que um outro indivíduo, esse tempo todo que eu sou Daniel, que eu me conheço como homem, como servo de Deus, eu não vi, eu não nasci na Babilônia, eu nasci em Israel, nasci em Judá, e desde que nasci eu conheço a Torá, que são os 5 livros de Moisés, aleluia, e a Torá me diz, não terás outros deuses diante de mim. Você, Daniel, que é judeu, você não vai adorar nenhum outro deus a não ser o Deus de Israel. Agora estão a vir me dizer que o meu nome já não é Deus, é meu juiz. Agora é Deus, protege minha vida. Mas quem é Deus perante Deus de Israel para eu agora, Daniel, achar por bem assumir uma outra identidade? Daniel estava tão cheio de Deus que mesmo lhe chamando outro nome, Daniel não aceitou o nome que lhe chamaram na Babilônia. Ananias não aceitou ser chamado de Sadraque, no seu verdadeiro sentido da palavra. Lhes deram o nome, mas o nome não fez a identidade deles. O nome não mudou a identidade deles. O nome que lhes deram foi dado depois de terem lhes dado um nome. Depois de lhes darem um nome, quer dizer, todo nome que vem depois de Deus te dar um nome, Deus. E os jovens entenderam isso, não pode. Irmãos, qual é o nome que ultimamente tem te chamado? Fracassado? Um cristão rebentado? Um cristão que nem consegue cumprir a palavra de Deus? Estão a te chamar de quê? De mentiroso? Falso profeta? Falso mestre, falso doutor, falso apóstolo. Estão a dizer que você não é servo de Deus? Só porque você gosta de vestir bem, de comer bem, de estar bem. Estão a dizer, estão a te chamar nomes de aparecedor, que você quer aparecer. Amém? Estão a te chamar de enganador, como fizeram com Jacó. Amados irmãos, não se pode colocar um candeeiro debaixo do alqueire. Todo aquele que foi chamado por Cristo é luz. A Bíblia diz que nós somos luz. A luz. A luz também. Como Cristo é a luz. Amém. Aleluia. E nós somos o sal da terra. Se o sal não salga, como é que vai desempenhar a sua função? Tudo que veio para fazer alguma coisa tem que atuar naquilo que foi enviado para fazer. Qual é o nome que tem te dado na Babilônia? Aleluia. Aqueles jovens não foram parar ali por culpa deles. Aleluia. Foram parar por causa do erro de Jeoaquim. E também nós, amados irmãos, nós não paramos aqui nesse mundo, fora do Jardim do Éden, por nossa culpa. Não é você, nem eu, que somos culpados de hoje viver essas perseguições, essas contendas, essas guerras, essas difamações e calúnias vindo de fora da igreja, muitas vezes até no meio evangélico. Mas há um Adão que pecou.
Adão peca, e por causa do pecado de Adão, nós que estávamos em Adão, também herdamos o pecado. Fomos parar no mundo. O que é o mundo? O mundo é... Deixa eu te falar assim. Aonde Daniel estava com os seus amigos e o rei Joaquim, era Israel, era em Judá. E Judá representa Jardim do Éden. Se você quiser confirmar essa teoria, pega na Bíblia e investiga. Se não é um protótipo, um modelo, uma forma, um exemplo. Aleluia! Judá está a representar o Éden. E lá era perfeito. Até Adão pecar. Até Joaquim pecar. E fomos levados cativos. A Bíblia diz que o mundo jaz no quê? Você que está aí do outro lado. O mundo jaz em quê? No maligno. Quer dizer, por causa do pecado, Deus disse ao homem, dominai. Dominai. Toma o domínio. Quer dizer, o homem já era rei antes de Deus escolher rei para Israel. É por isso que Deus não queria que Israel tivesse rei. Porque Deus disse o primeiro rei, Adão, o primeiro Adão, já era rei. Rei, e ele não conseguiu governar o jardim para cuidar da próxima geração. Adão não se preocupou com a próxima geração. Aleluia. E, no entanto, Deus tirou esse rei, porque todo rei domina. E quem é rei tem que dominar. E Adão dominava no jardim, mas não foi suficientemente forte para dominar a ordem que Deus lhe deu. Não conseguiu dominar o pecado. É por isso nós, agora, tomamos esse exemplo. Quando Adão pecou, quando Joaquim pecou, nós fomos tirados do jardim. O povo de Israel foi levado cativo. Saiu de Israel, foi na Babilônia. Então, nós fomos para o mundo, na mão do diabo, porque agora o domínio já não era mais nosso. O domínio agora era do diabo. Passou a ser. Temporariamente, passou a ser. E também, na Babilônia, o governo de Nabucodonosor também foi temporário. Oh, meu amado irmão, eu quero que você entenda essa palavra. Também o povo de Israel foi na Babilônia. Babilônia é o mundo. Nós também viemos para o mundo. Mas você pecou para vir para o mundo. Não é você, é o Adão que pecou. Mas Deus, por meio de Jesus Cristo, criou um escape. E também o povo, aqueles quatro jovens, também tinham o seu escape. O seu escape era Moisés, era a lei e os profetas. Porque a Bíblia diz assim a Moisés. Moisés profetizou em Deuteronômio aos filhos de Israel e disse, eis que o Senhor levantará no vosso meio um profeta semelhante a mim. Estava a falar de quem? De Jesus Cristo. Estava a falar de Jesus. Então Daniel sabia, o meu escape é a palavra de Deus. É por isso o cristão que não lê a Bíblia. Podem lhe chamar qualquer nome, ele aceita. Podem lhe atacar de noite, ele fica com medo. Amém. Pode estar a orar. Se ouvir um barulho estranho, ai meu Deus, fica com receio. Porque que é um cristão que não conhece a palavra de Deus. Quando você olha a palavra e lê, vê que o teu rei nunca perdeu nenhuma batalha. Aliás, se o teu rei nunca perdeu, você também não é suposto perder. E você só perde porque você não fica do lado do teu rei. É por causa do pecado que nós perdemos batalhas. Nós perdemos guerras por causa do pecado. Porque quando Joaquim pecou, aquilo, Joaquim tornou-se rei. Mesmo outra pessoa ali, vê só. Um indivíduo que não é. Um indivíduo é faraó. Faraó do Egito é que vai eleger rei, um rei em Israel. Amado irmão, você que está nessa live, irmã, será que faz sentido, por exemplo, o presidente dos Estados Unidos eleger um presidente em Angola, a partir de hoje vosso presidente é esse? Não tem sentido. Mas mesmo assim, esse rei Joaquim, ou Eliaquim, que se tornou Joaquim, governou.
Amados irmãos, deixa eu te falar agora que na Babilônia se anda com Deus. Vou te explicar agora, antes que o nosso tempo acabe. Quando esses jovens chegaram na Babilônia, Nabucodonosor mandou-lhes dar um outro nome. Eles não falaram nada. Mas quando Nabucodonosor disse, olha, lhes dão também a comer a minha comida, a comida que eu como, lhes dão também, e a bebida que eu bebo. Mandou-lhes dar o banquete do rei, e lhes dá vinho. E Daniel assentou no seu coração, Daniel disse, não. Eu não vou beber, nós não vamos nos contaminar. Falou ao eunuco do rei, disse, não. Permita só que nós comamos legumes, mas essa comida do rei, não, não. Ele disse, a Bíblia diz que Daniel não queria se contaminar. Ele colocou no seu coração, eu não vou me contaminar. Amados, o primeiro ponto de andar com Deus na Babilônia, de andar com Deus nesse mundo, é você não se contaminar. Aleluia. Você que está nessa live, não se contamina com as coisas deste mundo. O banquete do rei e o vinho são as ofertas que o diabo dá, as ofertas do diabo para os cristãos. E nesse tempo o diabo está a oferecer muitas coisas. O diabo está a prometer dinheiro. O diabo está a prometer riquezas, boa vida. Muitos estão a ser enganados, aleluia, com dinheiro. Estão a ser enganados, vou te dar um ministério grande. Mas quem é que dá ministério se não Jesus Cristo? A Bíblia diz que ele deu a uns para apóstolos, profetas, evangelistas, pastores, doutores, ou mestres, se você quiser chamar. Ele é que é o grande que dá. Como é que alguém está a vir dizer, alguém pequeno, está a vir dizer que pode te dar coisas grandes? Que sou grande, eu sou dá. Irmão, você está a entender? Também... Hoje em dia, o que estão a te oferecer hoje em dia no mundo? Há coisas que nos oferecem para nós não conseguir, para nós deixarmos de servir a Deus. O que Daniel está a dizer em não se contaminar, está a dizer, eu aqui na Babilônia, num país onde a cultura não é igual à minha, e eu tenho ordens específicas de meu Deus, em Levíticos, que não posso comer qualquer tipo de comida. Não se sabia o que havia no banquete do rei. Mas Daniel não queria. Não sabia se havia carne de porco. E Daniel não podia comer carne de porco. É cultura dos hebreus, dos judeus, dos israelitas. Deus é que lhes mandou assim. E se Deus te mandou assim, faça assim como Deus te mandou. É por isso um profeta, quando profetiza, ele diz, assim diz o Senhor. Ele não diz, assim digo eu, assim diz o pastor, assim diz o irmão ou a irmã. Não, assim diz o Senhor. Amém? E quando o Senhor diz, tem que ser dito, executado, feito, e como ele mandou, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus, e ponto final. Cristãos que gostam de dar desculpa, deixa só, é meu amigo ímpio, mas vou lhe converter. Amado, quem converte é o Espírito Santo, nunca é você, meu santo. Amém. Amado, nunca é você, é o Espírito Santo que faz a obra no homem. Mas o que que Deus faz? Deus te dá a semente. A semente é a palavra que cai no coração. Esta palavra que eu estou a pregar vai cair no teu coração. Se tiver um ímpio assistir essa live, é uma semente que eu estou a colocar. É a palavra. Agora o resto, quem faz é o Espírito Santo de Deus, que testifica que esta semente é verdadeiramente a semente de Deus. Eu sou o semeador. Eu sou o pregador, eu sou o preletor, eu sou aquele que está te transmitindo a palavra.
Portanto, a palavra em mim me leva a testificar do meu Deus, e o Espírito Santo testifica da palavra de Deus, que é Cristo Jesus, e por causa da testificação e do testemunho é que você sente no teu coração é verdade. O que esse irmão está pregando é verdade. O que esse irmão Wilson está pregando é verdade. Porque se eu te mentir, o Espírito Santo vai desmentir. Se eu estiver a te mentir, o Espírito Santo vai desmentir. Esse irmão não está pregando a verdade. Aleluia. Então quero te dizer, não se contamina. Não se contamina com as coisas da Babilônia. Não se contamina com as coisas deste mundo. Aleluia. No segundo capítulo do livro, vou te mostrar outro ponto para te ajudar a andar com Deus. Primeiro ponto, para você andar com Deus nesse mundo. A Babilônia é o mundo. Nabucodonosor é o diabo. E ele faz ofertas que você não pode aceitar as ofertas do diabo. Se você está nessa live, eu estou a declarar na tua vida. Não aceita as ofertas do diabo. Aleluia. Prefere não se contaminar. Prefere mesmo ficar pobre. Se o problema é você não tem dinheiro, tá, de fazer oferta, rouba só, mexe só, dá as pouco, ama, mexe só um bisno, daqui é um miolo rápido. Mas, amado irmão, não aceita. Não se contamina. Não aceita em nome de Jesus. Tu, porém, foge dessas coisas. Saia desses negócios diabólicos em nome de Jesus. E diga mesmo, eu não me contaminarei com as coisas deste mundo. Oh, rebrosete maracas. Não se contamina. Olha, você pode estar no meio de pessoas importantes que você admira. E nesse meio está a te obrigar a fazer coisas que você... Quer dizer, se você não fazer, vão te chutar daquele meio. Você não vai mais parecer. Você, quer dizer, pessoas que para te ter ao lado tem que te subornar, tem que pagar. Olha, nós estamos a te dar dinheiro, você só tem que aceitar. Amado, não aceita. Prefere andar com Deus do que você se submeter às ofertas do diabo e depois ir para o inferno. Aleluia. Não aceita. Jesus está a voltar. E você precisa estar atento a estas coisas do fim. Aleluia. O diabo tentou Jesus, se és filho de Deus, manda que essas pedras virem pão. Jesus respondeu o quê? Está escrito. Jesus disse, Satanás, eu te repreendo. Não. Jesus disse o quê? Está escrito. Não só do pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Eu estou a declarar, na tua vida você tem que viver com... De toda a palavra que sai da boca de Deus para a tua vida, é a palavra que você tem que se apegar. Não a palavra do teu amigo, do teu pai, da tua mãe, dos teus vizinhos. A palavra de Deus. Segundo ponto. Olha o que acontece quando você é fiel a Deus, quando você não se contamina, quando você não peca. Olha o que acontece. Nabucodonosor, no capítulo 2, teve um sonho estranho. Ele próprio nem conseguia lembrar do sonho que teve. E ele já gostava de fazer mistura. Chamou os que lhe serviam, os sátrapas, e os feiticeiros e todos aqueles, não é? Para vir interpretar o sonho. Ele não chamou Daniel porque, muito simples, quando eles jovens chegaram na Babilônia, eles tinham que estar 3 anos a estudar a cultura babilônia para eles poderem se tornar... Ele queria lhes converter. Quer dizer, eles eram convertidos ao Deus de Abraão, de Isaac e de Israel e não deixaram de ser. E Nabucodonosor, na verdade, não queria lhes converter. Queria lhes desconverter a conversão deles ao seu Deus para que eles se tornassem, então... Babilônios de raiz, falar a língua dos caldeus. E ele não chamou. A estudar, a estar na escola dos babilônios para depois poderem servir ao rei, para aprender a falar a língua. É como um estudante angolano quando vai para fora do país. Se for na Rússia, nos Estados Unidos, tem que aprender inglês, se não falar 6 meses. É assim.
Então ele não chama Daniel, não chama Ananias, Misael e Azarias. Ele mandou chamar os sátrapas, os caldeus, os astrólogos vieram, me falam o sonho que eu tive. E eles falaram, rei, nos diz o sonho que nós diremos a interpretação. Ele disse, não. Eu não lembro, me dizem o que é que eu sonhei. E eles, não, rei, fala só o que sonhaste, nós vamos interpretar. O rei disse, eu estou a ver que vocês estão a dar desculpa, mas é vocês não sabem. E está a querer ganhar tempo para me mentir. O rei entendeu que queriam lhe mentir. E Deus faz um ímpio entender que querem lhe mentir, para que depois venha um servo dele para lhe pregar a verdade. Amados irmãos, há ímpios que não vão na igreja, mas sabem quando é que estão a lhes mentir sobre a palavra de Deus. É por isso eu e você temos que se levantar para pregar a palavra de Deus com verdade e justiça. Deus abençoe o irmão Teca Sala por essa página Palavra em Casa, aonde a verdade é pregada e muitos assistem, não mesmo estando agora live, mas depois da live, para conseguirem entender a verdade da mentira que lhes mentem no mundo. Aleluia! Porque existe uma verdade por detrás de toda mentira. É por isso Deus entende. Deus fez Nabucodonosor sonhar e entender que aquele sonho que os sátrapas estavam a lhe dizer, não, rei, fala só. Ele disse, não, eu estou a ver que vocês querem ganhar, vocês querem me mentir. Para que Daniel entrasse na presença do rei. E o rei Nabucodonosor mandou matar. Epa, já que vocês não estão a conseguir interpretar, morte para todos. Mata, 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 mata todo mundo. Não sobra ninguém. E Daniel, coitado de Daniel, Ananias, Misael e Azarias, não tinham nada a ver com isso. Ainda estavam a estudar 3 anos. E nem tinha chegado os 3 anos para eles depois poderem trabalhar com o rei, diante da presença do rei. Então, o que que acontece? Arioque, rei da guarda, ou melhor, general da guarda do rei Nabucodonosor, entra perante a presença de Daniel. Ele diz, Daniel, vim vos buscar para vos matar, porque o rei mandou matar. Vocês têm que morrer porque não estão a conseguir interpretar o sonho dele. Daniel disse, espera aí. Diz ao rei para ter calma, para ter paciência, que eu vou entrar perante a presença do meu Deus, que ele quis dar um outro, que ele deu um outro nome, que quando Daniel disse, Deus é o meu juiz, estava a dizer que se há sonhos, visões e revelações, é Deus quem dá. Todo sonho sonhado é Deus quem dá. Exceto aquele sonho que é do teu coração. Você já não gosta mesmo de um irmão. Você nunca vai sonhar bem com esse irmão, mesmo que esse irmão não seja feiticeiro ou alguma coisa. E outros sonhos é porque é aproveitamento do diabo na tua vida. Na vida de alguém que é ímpio, o diabo lhe aproveita para sonhar coisas à toa. Mas estamos a falar aqui de um Daniel que disse, diz ao rei, eu vou interpretar. A Bíblia diz que Deus deu graça. Deus deu graça a Daniel, graça, perante os homens, para ele que ele tivesse graça perante os homens e perante a ele próprio Deus. E Daniel entrou, foi chamar os seus 3 amigos, que eles chamaram de Sadraque, Mesaque e Abednego, que é Ananias, Misael e Azarias. Disse, meus amados, meus irmãos, meus amigos, o rei sonhou tal, tal, e não está conseguindo interpretar. Vamos entrar diante da presença de Deus e vamos decifrar esse sonho. E nessa deles decifrarem o sonho, de orarem a Deus para lhes dar a interpretação, Deus revelou o sonho a eles. Deus revela o sonho a Daniel. Daniel entra perante a presença do rei. E chama Arioque e diz, Arioque, pode anunciar o rei que eu vou interpretar. Até então o rei não conhecia Daniel, porque Arioque disse, achei um dentre os cativos de Judá que é capaz de interpretar esse sonho, rei, que tu tiveste. Daniel entra perante a presença do rei e disse, o Senhor sonhou tal, tal, e o sonho era uma estátua, cabeça de ouro, e começou a dar descrição, toda a descrição completa.
E Daniel não só deu sonho, Daniel deu a revelação, ou a interpretação. Daniel disse, é esta a interpretação também, e a interpretação também direi ao rei. E ele contou. Nabucodonosor caiu prostrado e disse, bendito seja o Deus de Daniel, cujo nome é Beltesazar. Ainda está a insistir que o nome dele é Beltesazar. Porque não é o Deus meu que ele está a me nomear, que deu a visão, que deu a revelação e a interpretação. Os irmãos estão a entender? Porque ele chamou todos os sátrapas, os magos, né, que trabalhavam para ele, feiticeiros e tudo mais, indivíduos que já tinham o nome do Deus deles, indivíduos que invocavam os deuses da Babilônia. Então está a dizer assim, esses deuses que você até pegou alguns para dar nome nos cativos de Judá, deste nome a Daniel Beltesazar, deste nome a Ananias Sadraque, deste nome a Misael Mesaque, deste nome a Azarias Abednego, estão a te dizer assim, ó rei, que o Deus de Daniel não é o Deus que você, é o nome que você, é o Deus de Daniel que está a te revelar essas coisas. Bendito Deus de Daniel. Agora chega o capítulo 3. Ele, depois do sonho da estátua, que haveriam de vir outros reinos, porque a visão de Daniel, amados, só estava, a visão de Daniel estava, era Deus a dizer a Nabucodonosor, apesar de você reinar o mundo todo, eu estou a te dizer assim, Nabucodonosor, não vai reinar para sempre. Vão vir outros reinos, medos e persas. Por que tempo? Nabucodonosor tinha que morrer. Ele não entendeu a revelação da estátua. Porque era a cabeça, porque era o rei que estava governando naquela época. Depois dele viria quem? O medo e persa, que é o rei Dário, que depois veio, depois Nabucodonosor morrer. E outros reinados. Amados irmãos, no capítulo 3, Nabucodonosor ergueu uma estátua. E essa estátua que Nabucodonosor ergueu, foi para ele dizer assim, eu vou reinar para todo sempre. Quem é rei como eu? E está a mandar dizer, fez um decreto a dizer, todo aquele que não se prostrar perante a estátua, vai ser lançado na fornalha de fogo. Deus disse, Nabucodonosor, hoje é o teu fim. Porque eu é que te levantei e você está a levantar estátuas. Está a obrigar todo mundo a se prostrar, inclusive os meus jovens. Daniel, Ananias, Misael e Azarias. E no entanto, ele disse, quando ouvir o som da trombeta, e do pífaro e do solteiro e das de Sambuca, prostem-se perante a estátua. Mas haviam três jovens. Daniel não estava lá dessa vez. Só estava lá o que ele denominou Sadraque, Mesaque e Abednego. Estavam lá. E eles não se prostraram perante a estátua do rei. Amado irmão, para andar na Babilônia, você não pode se contaminar. E vou te dar aqui um segredo. Quem não se contamina na Babilônia, começa a ter revelação. Quem não se contamina na Babilônia, tem revelação. Amém? E quem tem revelação, tem sinal de que tem amigo de oração. É? Quando você é alguém que não se contamina com as coisas deste mundo, você começa a receber revelação de Deus. Porque revelação só vem num espírito limpo. Um espírito que não está contaminado. Porque se você estiver contaminado e Deus te dá uma visão, você vai duvidar. Mas essa visão, esse sonho é de Deus ou é do diabo? É porque você está contaminado. Quando você na tua vida só tem Deus, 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 Deus. Tudo que você sonhar, Deus me falou. Deus me revelou. Deus me mostrou. Porque você não sabe o que é diabo, você não. É como Jó.
Diabo foi lá e disse: você só lhe abençoou porque ele tem. Jó nem sabia que afinal o que ele estava a viver era porque diabo desafiou Deus. Diabo, Jó só estava a dizer: Deus, meu Deus, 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 Deus tirou. Pessoas que não conhecem o diabo são as pessoas, o bom tipo de pessoa para andar no mundo. Diabo, eu não te conheço. Não é que eu não te conheço porque eu não sei que você existe. Sei que você existe. Mas quando digo eu não te conheço, não gasto tempo contigo. Eu fico mais tempo na presença do meu Deus do que contigo a se preocupar com as 5.001 maneiras do diabo operar. Com uma maçã, se você entrar na tua casa com o pé esquerdo, quer dizer que está amaldiçoado, amado, eu sou esquerdinho. Os valentes de Davi tinham um esquerdinho terrível, que o indivíduo conseguiu matar o exército de filisteus, porque Davi teve desejo. Eu, quem me dera beber da água de uma fonte que estava ali, ele gostava daquela água. E ouvindo isso, um dos seus valentes, ele disse: ai, pegou na espada dele, com a mão esquerda. Com a mão esquerda, matou o exército, só porque o rei Davi queria água. Amado, não tem essa coisa, desculpa, com a mão esquerda, com a mão direita. Não existe. Isso é essas coisas, porque água de Israel. Oh, amados irmãos, será que Angola não tem água, não tem rios? Água de lenço ungido. Quem te disse que lenço ungido? Lenço ungido, amado irmão, é você que se coloca na oração. Quando alguém toca na tua roupa, fica curado em nome de Jesus. Quando alguém toca na tua roupa, é liberta em nome de Jesus. Porque a unção paira aonde há oração, palavra e adoração e jejum. Mano, a oração, o lenço ungido não é lenço que estão a pegar para te oferecer. Não, a Bíblia diz em Atos que as pessoas que encostavam a Pedro, só até os aventais de Paulo, roupa de Pedro, é que curavam, porque iam até Pedro. Não é Pedro que com o lenço dele cortou e levou nas pessoas, não. Aleluia! E esses jovens não se prostraram. Ele chegou, rei Nabucodonosor, disse: mas ele falou: ó Sadraque, Mesaque e Abednego, é de propósito que você não dá a se prostrar. Eles disseram: rei, nós não precisamos te responder sobre isso. Vamos te responder o quê? O nosso Deus, a quem nós servimos. Amados irmãos, andar na Babilônia, andar no mundo, é servir a Deus. Ele, Nabucodonosor, mandou, disse, ele disse, os jovens disseram: rei, o nosso Deus a quem nós servimos há de nos livrar. E se ele não nos livrar, fique sabendo, ó rei, fique sabendo que nós não nos prostraremos a essa estátua que você levantou. Meu Deus, o rei disse, ele disse: epa, pronto, com quem está vendo um mais velho que quer enganar uma criança, com quem, pronto. Eu vou só falar então já, mais uma vez, vocês têm que se prostrar. É? Vamos lá, quando ouvirem o som da trombeta, dá cuidado com aqueles que gostam de manipular. Quem gosta muito de te manipular? Quando você já falou uma coisa, você já disse: não quero fazer, não vou roubar, não vou pecar, mas tá, faz só, você também. Cuidado com esse tipo de pessoas. Nabucodonosor disse: vá, quando ouvirem, então se prostram. Amado, só a tal buzina tocou. O jovem continuava em pé. Ele ficou nervoso. Lhes mandou na fornalha. Lhes atirou na fornalha. Esses jovens entram na fornalha amarrados. Mas Nabucodonosor, se você, o capítulo que eu li, Daniel 3:25, diz assim: Nabucodonosor pergunta, mas nos servos dele que ele mandou atirar na fornalha, o jovem diz assim: mas peraí, eu não mandei lançar três, mas como é que agora eu estou a ver quatro dentro da fornalha? E este quarto, ele, quer dizer, eles estão na fornalha a passear,
não estão a queimar nem nada, mas há um homem que eu estou a ver ali, o quarto homem, que ele tem a semelhança do filho dos deuses. Nabucodonosor usou a expressão filho dos deuses, porque na teologia dele, na cultura babilônica, eles não tinham um único deus. Tinham vários deuses. É por isso que ele disse semelhança como filho dos deuses. Quer dizer, um dos nossos deuses aqui, mas não é nenhum deles, mas também é parecido. Então, o que que aconteceu? Esse filho dos deuses, na verdade, não é filho dos deuses. É um filho de Deus, que é o quarto homem que estava com eles na fornalha. Quer dizer, a primeira vez que Nabucodonosor conseguiu ter visão na vida dele foi quando Jesus Cristo apareceu num lugar inesperado. Amado, Jesus vai aparecer em algum lugar inesperado da tua vida, onde o inimigo vai te atirar, onde o inimigo vai te lançar a cantar vitória. E o inimigo, quando nos faz alguma coisa, ele fica a controlar se aquilo que ele está nos fazer está dando certo. Está a ver? Ele fica a olhar numa banda, num canto. Deixa ver, ontem fiz feitiço contra esse indivíduo. Agora vamos ver, eu meti tala na porta da casa dele. Vamos ver agora se o pé dele vai encher. Amados irmãos, só que esse inimigo, até amado, nem foram os jovens. O jovem estava amor à vontade, porque ele disse, eu estou a ver três. O jovem estava a passear. Mas também, ali no meio deles, estou a ver um outro indivíduo. Eu mandei três, mas estou a ver o quarto. Quer dizer, ele estava a ver o quarto homem. Estava a controlar. Eles vão queimar. Mas Deus está dizendo nessa noite, você não vai queimar nesse mundo em nome de Jesus. Aleluia. O inimigo espera que aquilo que ele te faz aconteça. Então, ele tem que vir controlar para viver. Cuidado com pessoas que você... De repente, se tornaram muito gracistas, muito paz do Senhor, bom dia vizinha. Cuidado com esses tipos de indivíduos, porque nem sempre esses são os nossos. Porque a Bíblia diz, esses indivíduos às vezes estão a vir confirmar, dormiste bem, e você também, não, ontem à noite me apertaram, ontem à noite caí da cama, sonhei mal. Você só fala, eu estou bem, em nome de Jesus Cristo. E olha na cara dele ou dela, para você ver a reação. Se ficar feliz, sim. Mas se ficar triste, cabisbaixa, baixar a cara, quer dizer que tem alguma coisa a ver com o que te aconteceu de noite. Quando Nabucodonosor, a primeira vez que ele teve a visão, amado, o nosso inimigo tem visão para ver o nosso Deus em ação, a nos livrar. E o nosso Deus confunde. Aleluia. Nosso Deus confunde. Amados irmãos, quando ele, a primeira vez que ele teve visão, e só estou a ver aí um quarto homem que não é habitual, um indivíduo que eu nunca vi na minha vida. Eu só consigo definir a estatura dele, mas não sei exatamente quem ele é. Aleluia. E o quarto homem é Jesus. E é Jesus que está a entrar na tua vida nesta noite. Amados irmãos, vocês lembram que durante a pregação eu falei que Adão pecou. De areia, aquele que há de pisar a cabeça da serpente. Aleluia. Então a Bíblia está dizendo assim, o primeiro Adão pecou, mas o segundo Adão, Senhor, Deus do céu, Rei dos reis, Senhor dos senhores, esse virá e restituirá a humanidade. Aleluia. Este que estava com eles na fornalha, Deus apareceu na fornalha porque ele já tinha um compromisso com Deus. Você não vê esses jovens a orarem. Ah, não, vamos atirar na fornalha. Recraçote, mamamamá. Recalabacê. Deus me livra. Deus, Pai, vem me dar liberdade, saúde. Me livra. Eu repreendo Nabucodonosor em nome de Jesus. Não!
esses indivíduos já oravam, esses indivíduos já jejuavam, esses indivíduos já tinham compromisso com Deus, esses indivíduos já esses indivíduos não se contaminavam. E por causa da fidelidade deles com Deus, Deus foi fiel com eles. Aleluia! Eles podiam estar se inspirando em Daniel, Daniel é nosso líder. Mas eles nem decidiam, não é porque Daniel está que nós vamos ser bom. Não é porque o teu pastor está que você tem que ser bom. Não, você tem que ser bom quando até o teu pastor não está. Quando o teu mentor não está. Quando sei lá quem que te instruiu na fé não está. E aí é que você tem que demonstrar toda a instrução que você recebeu em Cristo Jesus. Ah, não, se a minha mulher que vai na igreja, eu dependo das orações da minha mulher. Não, chega um tempo que você, homem, tem que tomar a posição, começar a orar, começar a jejuar, começar a assumir o controle e o comando da tua casa e da tua vida, e você verá a manifestação do quarto homem. O quarto homem, na verdade, é o primeiro, porque sempre esteve na vida deles desde o princípio. O quarto homem é Jesus, esse Jesus que muitos não conseguem explicar, mas em simples palavras, deixa que eu te explico quem é, libertador. Ele é quem? Salvador. Ele é quem? Rei dos reis. Ele é quem? Senhor dos senhores. Estão a testar o jovem no fogo. Mas Jesus mesmo próprio é aquele que batiza com Espírito Santo e com fogo. E ele, porque, amados, não se pode testar um indivíduo que domina um certo ambiente, num determinado ambiente. Aleluia. Deixa Jesus entrar na tua casa. Seja fiel a Deus. Deixa eu te dar aqui uma lição. Não espera ter problemas para orar. Ora. Ora. Ora muito. Jejua muito. Louva muito a Deus. Lê muito a Bíblia. Medita muito na palavra. Pois quem está cheio da palavra não consegue se encher de outra coisa. Quem está cheio da palavra consegue dizer Deus. Consegue dizer, ó rei Nabucodonosor, ó Satanás, você está atacando minha casa, está atacando meus filhos, está atacando... Vocês, irmãos, já viram quarto de guerra quando aquela mulher se levantou, que interpretou aquela atriz, a Priscila Shire, ela se levanta e fez uma oração revolucionária dentro da casa dela. Você já não vai dominar o meu marido. Você já não vai dominar os meus filhos. Ora, que sotoma rabacete. O domínio foi dado ao homem. E na tua casa, quem domina é você. Não pode ser, você não pode ser um cristão rebentado. Você não pode ser um pastor rebentado, um profeta rebentado, um evangelista rebentado, um apóstolo, um mestre, doutor rebentado. É por isso, é capaz até você, mesmo sendo um verdadeiro, vão te chamar falso, porque você é um rebentado. Então você tem que ser um servo de Deus, rijo, que não facilita o diabo, que anda sempre com o quarto homem. Nabucodonosor nunca imaginou com quem é que esses miúdos andam. Aleluia! Olha, o inimigo nunca imagina com quem você anda. Dizem muito que, não, o inimigo vem para medir a tua temperatura, a tua vida espiritual. Mas, amados, a quem já foi liberto mesmo sem orar, já foi livre mesmo sem orar. Amém? Então, o inimigo não tem noção, às vezes, de como e com quem nós andamos. Que Jesus, Jesus é o único Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Com quem nós devemos andar? Anda com Jesus na fornalha. Essa fornalha significa o quê? Problema. Significa o quê? Aonde te lançaram? Se você tem um problema terrível de saúde, se você tem um problema terrível, maldição familiar, se você tem um problema terrível de espíritos familiares que te perseguem, se você tem um problema terrível de não conseguir dormir à noite, sempre sonha com gato preto, gato azul, ou sei lá, amor assim. Você já vive na centralidade, mas ainda está sonhando com gato no teto. É, se você, amado irmão, está com dificuldade de alcançar as bênçãos do Senhor, se você só vive problemas, ciclos negativos, amado em Cristo Jesus, essa é a tua fornalha. E hoje estamos a te dizer, estamos a te declarar, mas o Espírito Santo de Deus, em nome de Jesus Cristo, porque eu cuido que tenho o Espírito de Deus,
para nesta noite declarar que você está livre dessa fornalha que o diabo te meteu. Você está livre dessa fornalha que o diabo te tirou. Você não é o teu pai, nem a tua mãe, nem o teu avô. Você não tem que viver o mesmo que os teus pais viveram. Se era problema de saúde, enfermidade, estou a declarar na tua vida cura nesta live em nome de Jesus. Você que assiste em nome de Jesus, está declarado agora cura sobre a tua vida, libertação financeira sobre a tua vida. Agora tem o poder que é no nome de Jesus Cristo. Eu estou a declarar casamento na tua vida. Você que é solteira, você que é solteiro, está a chorar por um marido. Em nome de Jesus, eu estou a declarar agora casamento na tua vida. Recebe em nome do Senhor Jesus Cristo. Você que está a lutar com emprego, recebe o teu emprego em nome de Jesus. Você que está a lutar com filho, até agora não engravida, até agora nada acontece. Eu estou a te dizer, a palavra de Deus diz que não haverá estéril em Israel. Quer dizer, é proibido haver no reino dos céus uma mulher que não concebe. Tá, aleluia. Uma mulher que não dá luz é como uma árvore que não dá fruto. Aleluia. E dar filhos é fazer herança para Deus. Então eu estou a declarar nesta live, na tua vida, em nome de Jesus, receba a graça da concessão. Concebe em nome de Jesus. Você que está nessa live, põe a tua mão aí onde você sente essa dor. Em nome de Jesus, receba a tua cura. Receba a tua cura. Há uma explosão de milagres acontecer agora. Receba a tua cura, cura. Você sim, seja curada. Seja curada em nome de Jesus. Eu estou a declarar agora sobre o teu ventre. Abre a tua madre. Em nome de Jesus. Tudo que fechou e bloqueou a tua madre. Em nome de Jesus. Abre agora. Em nome de Jesus. E as demais sejam curadas aonde a dor estiver. Segundo a minha palavra, cuido eu ter o Espírito de Deus. Segundo a minha palavra, você que está nessa live, está aí, está a receber essa ministração que vem da parte de Deus. Amados, eu não estou a falar de mim mesmo. Eu estou a falar da parte de Deus. Eu não vim por mim mesmo. Vim da parte de Deus. Você receba aí a tua cura em nome de Jesus. Seja liberto de todos os espíritos familiares que te perseguem, te assolam. Em nome de Jesus. E receba poder para manter a tua libertação. Em nome de Jesus. Porque muitos são libertos, mas depois voltam outra vez. Porque a Bíblia diz que quando o espírito é saído do homem, ele vai e depois volta e encontra a casa limpa. E chama outros sete e entra de novo. Eu estou a declarar que na tua vida, toda libertação que acontecer, não vai haver mais volta diabólica. Em nome de Jesus, se livre agora pelo teu boca no nome de Jesus. Seja livre. Em nome de Jesus. Seja livre da miséria. Seja livre da pobreza. Seja livre pelo poder que é no nome de Jesus. Seja curada. Seja curada. Seja curada. Você foi curada. Glorifica Jesus. Você que está a assistir. Você que vai entrar depois. Vai assistir depois. Confirma a tua cura. Confirma a tua cura. E dá o testemunho. Porque eu não falo de mim mesmo. Porque se eu falar de mim mesmo é vã. É vã o meu testemunho. Eu falo daquele que me enviou. O Espírito Santo de Deus em nome de Jesus Cristo que habita neste tempo na dispensação da graça. Em nome de Jesus. Querido amados irmãos. Seja abençoado. Seja abençoada. Você é filho de Deus. Você é filha de Deus. Eu declaro sobre a tua vida que todo medo cessa. E nasça ousadia, porque Deus não nos deu espírito de medo. Seja feita a vontade de Deus na tua vida sempre. E Deus, em Cristo Jesus, possa te abençoar. Possa nos abençoar. Rica e poderosamente.
Deus abençoe a todos. Você que viu, partilha, convida outros a assistirem a Palavra em Casa. Porque você sempre poderá ser abençoado. E eu quero deixar aqui uma dica para alguém. Sempre que você for ao culto, à igreja, na tua casa você ora e diz assim: Deus, neste culto que eu vou, quarta-feira, sábado, domingo, sexta, você sempre ora na tua casa antes de sair e diz assim: Deus, hoje fala comigo. E Deus vai falar contigo. Em nome de Jesus Cristo. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Em nome de Jesus Cristo.